O que você vê, velho amigo? Saqueiem os soldados aqui! Que essas pessoas testemunhem a carnificina que aguarda seu reino! Pegue o seu cavalo e faça o rei sentar em cima da coroa quando estiverem voltando. Assim ele não cai no sono. A pessoa que treina esses soldados mestres devia ser dispensada do serviço! Vamos guarnecer a ponte em Vênones. Depois de pegar Burgred, vá direto pra lá. Tente não arrastar toda a guarda do rei com você. Não prometo nada. Vasculhe a região, Sunin. Preciso dos seus olhos, amigo. Os guardas daqui são atentos.
Vigilância pesada para uma cripta mofada. Não vieram proteger os mortos. Foram ordens do rei? Mas e o resto de nós? Vai ficar todo mundo aqui esperando feito patos? Se não parar de se lamentar, é exatamente isso que vamos ser. Então vê se baixa a voz. Eu não gosto disso. Nem um pouco. Do lado.
Ele tem que estar aqui embaixo. Onde você se escondeu, Burgred? Vai pro chão! Deus pune os pecadores! Está chegando perto. Parece que até um espirro alto colocaria essas paredes abaixo. Thank you.
norte! Intrusos! Essa é uma faca de pão, Milord. Quer passar manteiga em mim? Fique longe! Longe, eu disse! Eu vou lutar! Já que insiste... Você vai ter que me matar! Para sua sorte, não vai chegar a isso. Este reino é meu! Só meu! O trono é meu! Hora de ir, Milord. Já estamos atrasados para a coroação. Pensou que eu não ia descobrir? Vou te devolver pedacinhos pros filhos de Hakim. Nossos pedinhos estão entrelaçados com Bin. Vamos pôr um fim nisso! Você e eu! Oh!
Hora de ir, Milord. Já estamos atrasados para a coroação. Quis me apunhalar com um binho. Pensou que eu não ia descobrir? Vou te devolver em pedacinhos pros filhos. Vou te devolver em pedacinhos pros filhos de Ragnar. Nossos destinos estão entrelaçados, Pombinho. Você e eu! Você agora, Pombinha. Um problema a menos.
Me tire dessa coisa! Você acha que venceu? Não venceu. Leofrit, eu mandei para longe, com ordens para te destruir. Quieto. A encrenca em que você se meteu, você não faz ideia. Vocês são uma peste neste mundo. Cada um de vocês, uma doença rançosa. Você não merece a Mércia. Ao vencedor, os espólios, Milord. É preciso conquistar a Mércia para merecê-la. Seja meus olhos, Sunin. Nós temos que ir! Rápido! Estou atrás de você. Coisa mais linda. Me ponha no chão! O único jeito de você descer é com uma corda no pescoço. Eles vão vir atrás dele. Fique alerta. Cá estamos. Parece familiar? Não! Não! Seus vermes ímpios! Isso não vai ficar impune! Bem, filhote de louco! São tempos de mudança, Burgred. Só o que falta é a coroação. Um Witan com os Lordes da Mércia. Burgred, meu amor! Milady, você está ferida? Eles te machucaram? Não, não. Estou bem. Vá andando, Milord. Seu rei aguarda. A morte de vocês virá, Danises. O fim de vocês foi escrito quando vieram atrás de mim. Fiz questão de garantir isso. Os devotos logo conhecerão seus nomes. Não importa onde estejam. Por mais longe que viajarem, eles os caçarão. Já chega disso, seu pardal chiador. Deixe meu irmão ser o lunático de Tambor.
Devotos? A quem se refere? Ignore ele. São apelos e profecias de desespero, nada mais. Me acompanhe, Marca de Lobo. Temos um tempinho antes da cerimônia. Para onde? Nenhum lugar específico. Eu só quero comemorar. Não achei que fosse desse tipo. Você tirou uma conclusão nefasta sobre mim, não é? Tudo certo. Também tirei uma sobre você. Está levando um cordeiro ao abate? Viu o que eu disse? Nefasto demais. Vocês aí, se mandem. Sente-se. Eu sei que tenho sido um cuzão, mas você luta muito bem. Respeito isso. Quero deixar claro que Ivar, o Desossado, considera Eivor um amigo. Quem chama você de Desossado? Um Bacraut que matei na Hibernia. Usei as tripas dele para polir minha lança. Me chamou de Desossado porque me mexo como junco no vento. Não é porque você vive bêbado demais para trepar? Valhalla. É pra onde eu vou? Já sinto o cheiro de sangue e o gosto de hidromel. Vou me sentar ao lado do sublime de machado na mão. Um fim digno para um filho de Ragnar. É o que se pensa, hein? Eu, Halfdan, vamos estar lá. Mas o Uba... Não. Não acho que estamos atrás da mesma vitória. Não mais. O que o Uba quer? Envelhecer e engordar em uma fazenda por aí, com ubazinhos para correr atrás. Ele quer um herdeiro. É um sonho comum. Não para um guerreiro. Não para Drengir como nós. Ele já foi diferente. Mas esse lugar, a Inglaterra, amoleceu ele. Se isso te incomoda tanto, por que não vai e faz isso sozinho? Porque ele é meu irmão. Eu amo ele. E vou fazer o que for para trazer ele de volta para o meu jeito de pensar. Todos nós somos guerreiros. E seremos até a morte. Eu me superei outra vez. Eu perdi a coroação. Quando foi que a gente bebeu? Eu não lembro de nada disso. Estranho,
Onde está meu filho? Nós contatamos Repton, mas não houve resposta, milord. Sugiro prosseguir. Você me caçou, velho amigo. E cá estou eu, diante do trono do qual eu reinava não faz muito tempo. Você está diante de nós para aceitar a decisão unânime deste Witan, que você é inapto para governar e será deposto. Exigimos que você abdique do seu reino e da sua coroa para o Ten Cheowulf. É a vontade da Mércia, milord. A coroa. É você mesmo, velho amigo. Ah, sim, reconheci agora. Me perdoe. As vestes da justiça não caem bem nos seus ombros. Se os céus erraram quando me fizeram rei, perdoem sua luz ofuscante. Amém. Bem, onde está a coroa? Perdoem meus nervos. Aqui estou eu, um homem ereto que jamais aprendeu a curvar o joelho. Ainda assim, eu tentarei. Ah, como é simples! Como é fácil ajoelhar sem medo, nem sentimento. Está zombando de você. Eu matava o idiota. Não se preocupe, Danês. Eu renunciarei à coroa, a este reino infestado de pagãos, aos favores destes homens de duas caras. Mas imponho condições. Minhas exigências são simples. Primeiro, vocês devem... Dolo, olhe à sua volta. Você não tem poder aqui. Implore pela sua vida. É a única coisa que estes homens vão dar a você. Sim, sim. Me perdoe, eu... Não me machuquem. Eu imploro, por favor. Eu posso sumir por aí. Pronto, eu renuncio. Pronto. Leve este Lorde e a mulher para Roma. Ele agora está exilado e jamais deve retornar. O Witan reconhece o rei Cheowulf da Mércia, segundo de seu nome. Um rei justo, um rei piedoso. Deus salve o rei! Tomara que todo esse esforço valha a pena. Soldados Mércios, marchando em Repton. Leofrid. Fiel até o terrível fim, desgraçado. Reúna os homens que tiver e divida-os entre os portões norte e sul. Isso deve dividir as tropas dele. Cheobert está lá. Eivor, você precisa salvar meu filho. Ele vai passar por essa, eu prometo. Eu vou ficar aqui com Cheowulf. Vá,